Essa é mais uma sequência do DJ Carlos Pedra. Eu rezo pra você achar o amor da sua vida. Alguém que seja tudo aquilo que você queria. Que ela seja uma mulher foda e te faça feliz. Já que eu não fui a pessoa que você sempre quis. Eu DJ Carlos Pedra, Carlos Pedra, o garoto sou de Cafelândia, Paraná, Paraná. Fera dos remis, sabendo que isso tudo ia ser bem melhor.